Eita, hoje nós vamos de corrida. Vamos lá. Aqui começa a preparar umas lives, cara. Estudar mais sobre essa maneira de transmitir sem dar muito lag. Vamos lá. Só porque eu passei ali por cima, pode passar por cima. Todinho. Se inscreva. Posse por cima, cara. Essa partida aqui eu fui mal.
Pensa numa partida ruim, colega. Essa eu fui malzão. Comecei em terceiro e parei em último. Essa eu fui mal. Nossa, demora demais essas partidas. Estou em sétimo. Fala sério, que vacilo, velho. Ai, filha da...
Nossa, velho, parece assim que eu nem joguei. Caramba. Só penalidade. Meu Deus, eu perdi o controle, bicho! Aí, moleque, oitavo. Oitavo, pelo menos, é alguma coisa. Doido, né, colega? Pede pra ficar. Cachoeira.
Eu compro uns carros desses, ó. Essas luzes aqui é top. Filha da mãe! Aconteceu? O que aconteceu? Ué? Que se empendeu? Já acho que aconteceu. Ixi, que merda foi essa, velho? Ah, não, ainda bem que tá gravado isso. De brincadeira comigo, né? Fala sério, tá doido, é? Tava na briga doida lá e do nada meu carro para, mano. Nossa, tá de floragem comigo. Não sei o que aconteceu não, mas... palhaçada.
Bora partida, começa. Pé doido, eu tava no maior drama lá na corrida e do nada meu carro para, velho. Merda. Bicho, que merda, velho. Pelo menos em nono, né? Pelo amor de Deus. Nossa, que partida feia, velho, que eu tô fazendo. Ai, ai.
Meu Deus do céu, velho. De novo eu perdi o controle, velho. Vamos nós.
Esse carrinho tá gostando de bater em mim, ó. Meu Deus, velho, em sétimo? Caramba. Tá doido, é? Meu Deus do céu, velho.
Cara, a partida tá horrível. Isso aqui tá bom. Se eu tô assim aqui, imagine no Forza. Ah, meu Deus do céu, velho. Da mãe. Fala sério, velho. Eu tô no fim mesmo.
Não, filho da mãe. Ah! Quinto, velho. Voltar pro lobby.